Olá, pessoal. Eu sou Paula Costa, professora aqui da Faculdade de Engenharia Elétrica de Computação. Por favor, se apresentem também, pessoal. Eu, as mulheres, damas primeiro, tá bom. Eu sou Letícia Hittner, professora também da Faculdade de Engenharia Elétrica de Computação e trabalho no laboratório, coordeno o laboratório de computação em imagens médicas. Eu sou André. Estou no Instituto de Computação e coordeno o Laboratório de Sistemas de Informação. Joia, a gente resolveu fazer esse vídeo hoje para convidar alunos das áreas de saúde, alunos de pós-graduação da medicina, da fonoaudiologia, da farmácia, enfim, alunos, das áreas da saúde a se matricularem numa disciplina de pós-graduação que a gente vai estar oferecendo no primeiro semestre de 2022. O nome da disciplina é Ciência e Visualização de Dados em Saúde. Essa é uma disciplina que, nesse novo formato, ela está na sua terceira oferta. E o motivo do nosso convite, para alunos da área da saúde é porque, nós temos investido numa disciplina onde a gente tenta integrar alunos que são das áreas de exatas, vamos chamar assim, alunos da computação, da engenharia, com alunos da área da saúde, né? Então, é uma disciplina que a gente tem investido uma grande energia para que seja realmente um público de diferentes áreas, que a gente possa integrar alunos de diferentes áreas. André, você quer contar um pouquinho, como tem sido a nossa experiência aí com a disciplina? Eu diria que, em princípio, né, a gente está convidando vocês para uma experiência que vai crescendo e vai sendo construída, né? E em muitos aspectos ela é inovadora, né? Porque o mais importante, a gente acha, dessa disciplina é que a gente coloca junto, né, estudantes da área da saúde com estudantes de outras áreas exatas, computação, tem gente da estatística muitas vezes que vem fazer matéria e outras áreas assim. E não só toda a parte de fundamentos, todas as propostas que a gente desenvolve, mas a experiência em conjunto para desenvolver coisas, né, é muito importante. A gente sempre fica muito motivado no final para ver experiências, né, que foram desenvolvidas dentro da disciplina, né? Então, a gente convida vocês, assim, animem-se, a gente faz o melhor esforço para que ela seja acessível para todos, acessível no sentido da linguagem, da forma como a gente apresenta as coisas, né? Quer dizer, não é, como a Paula já tinha falado, não é uma disciplina nerd só voltada para a computação. Mas também queremos gente da computação, quer dizer, a gente tem que trabalhar para essa integração. Isso mesmo. Então, a gente queria deixar um incentivo aí para quem era da saúde, não fique intimidado, né, Letícia? Você ia comentar algo? Eu ia comentar só que assim, a gente tem visto cada vez mais, né, na pesquisa, é muito difícil a gente fazer pesquisa ilhado num único instituto. A pesquisa multidisciplinar é cada vez mais evidente. Acho que pesquisa de relevância hoje em dia é pesquisa que envolve diversas áreas, e essa é a intenção, acho que, da nossa disciplina, é colocar essa multidisciplinaridade e essa integração para, vamos dizer assim, para justamente criar oportunidades, abrir a cabeça, aprender novas linguagens, e acho que é uma experiência, tem sido uma experiência bem interessante. Legal. E o que que a gente tem a oferecer a vocês, né, gente? Então, essa disciplina ela começa com um formato um pouco diferente, porque vocês podem perceber aqui que ela é uma parceria, de diferentes professores, né? Nessa oferta é uma parceria que está com nós três, mas já teve outras ofertas com outras configurações. Fato é que a gente sempre tenta, fazer essa parceria com diferentes docentes, porque, em particular, a gente consegue trazer diferentes experiências para essa grande área de ciência de dados. Então, só para exemplificar,
A Letícia trabalha com imagens médicas no seu dia a dia de pesquisa, interagindo com muita gente da FCM. O André também trabalha com a parte de aprendizado, né? E aprendizado na área da saúde. Eu tenho trabalhado com dados tabulares aplicados a problemas de clima e saúde, né? E apesar de todos nós aqui nessa oferta sermos das áreas de exatas, grande parte da nossa motivação de atrair pessoas da área da saúde é que a gente sabe que é fundamental aprender a linguagem e ter a vivência próxima em projetos de ciência de dados com os especialistas de cada área. Então, a gente sabe que para investir nessa formação, nos futuros pesquisadores, nessa área, a gente precisa promover essa interação, que não é só uma interação, não é uma formação só técnica de manipulação e processamento de dados, mas é também uma interação humana, uma interação de entendimento da realidade da área da saúde, desse intercâmbio de vocabulários, de jargões. Então, a gente realmente acredita muito que a formação ela é muito mais rica quando a gente proporciona essa vivência em sala de aula. E a gente gostaria de deixar muito claro que não é para ter medo, pessoal, aqui das engenharias, apesar do nome da disciplina ser ciência de dados, visualização de dados. Como o André disse, a gente tá num esforço muito grande de tornar toda a disciplina acessível para pessoas de todos os níveis. Lógico que ela é uma disciplina exigente, como toda disciplina de um nível de pós-graduação, né? Mas é uma exigência que a gente entende que é alcançável por qualquer aluno que esteja realmente, o aluno ou aluna, que esteja realmente comprometido com o seu aprendizado numa área que a gente entende que ela é vanguarda aí na área de pesquisa e na área de desenvolvimento de assuntos, grandes projetos relacionados à saúde, né? E aí, André, mais algum comentário? Eu acho que vale a pena a gente dar as diretrizes, né, para quem é da área da saúde, né, a avisar que especificamente esse semestre, né, eles vão ter que se inscrever numa disciplina no Instituto de Computação, né, essa disciplina ela vai ser contabilizada, né, porque a gente está num acordo com a pós-graduação da medicina, né, então ela vai ser contabilizada. A gente vai colocar as diretrizes. Eu vou botar aqui a nossa página, né, para vocês, né? Esse é o endereço da nossa página. A gente vai colocar lá para vocês as diretrizes com as informações, qual é a disciplina que vocês devem se matricular, né? A gente sugere, a gente pede, vocês podem se matricular na alteração de matrícula e vão ser muito bem recebidos, né, na disciplina. Ok? Bacana, então esperamos vê-los conosco em março, nessa jornada aí que tem sido muito proveitosa, né? Sim. Então tá, gente, até lá. Até, pessoal. Até.